Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eis-me aqui de volta, Amanda Anderman, a guia de vocês pelas maravilhas da cidade maravilhosa, também conhecida como Rio de Janeiro. E neste vídeo, como vocês já devem ter adivinhado aí pelo título do vídeo, assim como pela miniatura, vamos falar sobre um momento assim, no mínimo curioso, da história do Rio de Janeiro e do Brasil. Afinal de contas, aconteceu mesmo bem aqui no Rio de Janeiro, chamado Noite das Garrafadas, que na verdade, vocês vão ver ao longo do vídeo, deveria se chamar Semana das Garrafadas, porque esse foi o tanto que durou esse quebra-quebra, essa confusão generalizada. Ai, ai, ai. Mas antes de ir diretamente para o tema do vídeo, devo lembrá-los que estou oferecendo tours a pé, por enquanto, pela cidade do Rio de Janeiro, e todos eles estão descritinhos no meu site, cujo link estará na descrição desse vídeo, assim como no primeiro comentário fixado. Então é só vocês irem lá, clicarem, me contactarem via WhatsApp, fazerem suas reservas e vamos passear pela cidade do Rio de Janeiro, sim! Comigo, é claro, a guia de vocês. E agora então, depois desse momento merchan, sem mais delongas, vamos para o tema do vídeo. Na verdade, a Noite das Garrafadas, que deveria se chamar Semana das Garrafadas, foi o seguinte: em 11 de março de 1831, Dom Pedro I estava voltando depois de passar aí 2 meses em viagem pela província de Minas Gerais. Estava ele lá comendo bastante pão de queijo, se empanturrando daqueles canudinhos de doce de leite. Será que já tinha isso naquela época? Talvez tomando ali umas cachaçinhas. Mais uma hora, tem que voltar para o Rio. Aí, tendo que voltar para o Rio, algumas pessoas decidiram decorar as suas casas para receber o imperador. Ué, o que tem de errado com isso? Você não tinha dito no vídeo da independência que ele tinha o apoio do povo brasileiro? Então, uai, decora a casa, qual o problema? O problema é o seguinte: a iniciativa de decorar a casa partiu de moradores que eram alinhados ao partido português. E eles reivindicavam poderes absolutos ao monarca. E isso foi visto como provocação pelos membros do Partido Brasileiro, que estavam querendo instaurar o parlamento, ou seja, limitar os poderes de Dom Pedro I. Porque, minha gente, nessa altura do campeonato, a imagem dele perante o público brasileiro, depois de tudo que tinha acontecido anteriormente, que vocês viram nos vídeos anteriores, da Constituição e até do próprio tratamento infeliz que ele deu à sua esposa, a imagem dele estava nada boa. Inclusive, corriam boatos de que ele pretendia suprimir a Constituição brasileira, sim, a de 1824, aquela mesma que ele tinha outorgado, que bem ou mal tinha um poder executivo, um poder legislativo e um poder judiciário, apesar do poder moderador exercido por ele ser superior a todos eles, e se proclamar soberano absoluto de um reino constituído pela reunificação do Brasil e de Portugal. Aí deu-se este conflito que pessoas, literalmente, apoiadores do Partido Brasileiro e apoiadores do Partido Português, começaram a dar garrafadas uns nos outros. Pode uma coisa dessa? Começou no dia 11 de março e só foi terminar com policiais e auxílio de juízes de paz no dia 17 de março. 6 dias! Então, pessoal, começando aqui a nossa apresentação de slides com esta reportagem aqui, trazida diretamente do jornal Aurora, e é mesmo da época. Então vou ler aqui para vocês e destrinchar algumas coisinhas, pois muito que bem. Rio de Janeiro, 14 de março. Nestes últimos dias, desde sexta-feira passada, o Rio de Janeiro tem sido perturbado com cenas bastante
bastantemente, olha isso, bastantemente assustadoras e em que a dignidade nacional tem sido ferida no vivo. A pretexto de festejarem a feliz chegada de Sua Majestade o Imperador, aqui SMI, muitos homens pertencentes quase todos ao corpo do comércio e habitando a cidade da Rua dos Ourives para o Mar, atual Miguel Couto, no centro do Rio de Janeiro, que eu já vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, ofereceram uma atitude hostil que não podia ter resultado senão tristes. Na noite de 11, sexta-feira, magotes, que são aglomerações de pessoas, de 6, 8 e 12, armados com paus, ou seja, eram toda sorte de coisas, não só garrafas, passeavam as ruas que na quadra que vai dos Ourives exclusivamente para baixo estavam com esplendor iluminados e as provocações contra brasileiros, contra as pessoas que traziam o tope nacional, começaram desde então. O entusiasmo e frenesi desta gente, agitada sem dúvida por braço invisível. O que seria esse braço invisível? Assombração, será? E muitos servindo simplesmente e sem o pensarem para a execução de planos detestáveis, cresceu na seguinte noite. E aqui, pessoal, então, está a Rua Miguel Couto, atualmente, antiga Rua dos Ourives para o Mar. Lembram-se do início do vídeo que eu falei que eu estou oferecendo tours a pé pela cidade do Rio? Pois então, um desses tours, aproveitando aí o ensejo, né, fala justamente da história dos nomes das ruas do centro do Rio. Os nomes antigos versus os nomes atuais, por que mudou e etc. E isto aqui é a mesma rua, sendo que na época que ocorreu a Semana das Garrafadas. Aqui vocês podem ter uma boa ideia da confusão que foi. Ui, ui, ui. Então, gente, vocês imaginem isso. Basicamente, uma semana de partidários do Partido Brasileiro e partidários do Partido Português literalmente se engalfinhando e dando garrafadas e facadas e pauladas uns nos outros. Sendo que o estopim foi decorarem casas para a chegada de Dom Pedro, para vocês verem como a reputação dele já estava, ó, nas últimas. Então vocês devem imaginar, né, que daí a coisa foi indo pro brejo. Mas isto, minha gente, é tema para vídeos futuros. Espero que vocês tenham gostado e se gostarem do vídeo, por favor, deixem seu like, se inscrevam no canal e, mais importante de tudo, compartilhem esse vídeo com a maior quantidade de gente possível e imaginável, para que a maior quantidade de pessoas possível e imaginável saiba das maravilhas da cidade maravilhosa. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!